Eu matei a minha mãe com um copo de vinho tinto que ela tanto adorava, mas não foi o álcool que a sufocou, foi o veneno da ingratidão que eu destilei ao longo de anos de humilhação. Meu pai, aquele homem de mãos calejadas pelo mar de Cascais, implorou por misericórdia no final, mas eu ri, porque a misericórdia é para os fracos, e eu já não era fraca. E minha irmã, a grávida intocável, a rainha do ninho que me roubaram, ela deu à luz no hospital enquanto eu queimava as fotos de família na lareira, sentindo o cheiro de cinzas como o perfume da liberdade. O sol de Lisboa entrava pelas janelas empoeiradas da nossa casa no Bairro Alto, filtrado pelas cortinas de linho que a avó tecera com as próprias mãos antes de morrer sozinha no asilo, esquecida como um trapo velho. Eu tinha 28 anos naquela manhã de verão, o ar carregado de jasmins e do cheiro salgado do Tejo subindo pelas ruas íngremes. Acordei com o som de vozes abafadas no corredor, como se o destino conspirasse em sussurros para me arrancar o último pedaço de dignidade. Meu quarto, não, o meu refúgio, o canto onde eu me escondia das noites em que o pai chegava bêbado dos bares de Alfama, tropeçando em memórias de uma juventude perdida no mar, estava sendo desmontado. Não por ladrões, mas pela família. Pela minha própria carne e sangue. Vais para a cave, disse a minha mãe, com aquela voz doce como mel de algarve, mas afiada como as unhas que ela cravava nas minhas costas quando eu era criança e ousava questionar as suas escolhas. Ela estava de pé na soleira da porta, os braços cruzados sobre o peito farto, o vestido florido colado ao corpo suado pelo calor atrás dela, o meu pai, um vulto encurvado com a camisa desabotoada revelando a tatuagem desbotada de um galeão espanhol no peito, símbolo irónico de um homem que nunca navegara além das águas rasas de Cascais. E ao lado deles, a minha irmã, Inês, com a barriga proeminente de 6 meses, as mãos protetoras sobre o ventre como se carregasse o futuro do mundo inteiro. O quarto dela, outrora um caos de livros de poesia e vestidos amarfanhados, agora era um santuário para a nova vida. E eu? Eu era o estorvo, a solteirona sem marido nem filhos, a que trabalhava de manhã cedo na padaria do bairro, amassando pão para sustentar sonhos alheios. Mas mãe, este é o meu quarto desde que nasci, protestei, sentando-me na cama com o lençol amarrotado ainda agarrado ao corpo. O meu coração batia como o sino da sé de Lisboa ao meio-dia, alto e inexorável. Onde é que eu vou dormir? Na rua, como uma mendiga do Rocio. Ela riu, um riso curto e cortante, como o estalo de um chicote no ar seco. Não dramatizes, Filipa. A cave é seca, agora. O teu pai arranjou luz e uma cama de rede lá embaixo. É temporário. Inês precisa de espaço para o bebê. Imagina, o quarto dela é virado a sul, entra sol o dia todo. Perfeito para uma criança. Temporário. Essa palavra era o veneno que eles me instavam desde pequena. Temporário, quando o pai perdeu o emprego no Porto e eu tive de largar a escola aos 16 para ajudar nas contas. Temporário, quando a mãe decidiu que as minhas saias eram curtas demais para uma rapariga decente e me trancou em casa por semanas. E agora, temporário para me mandar para a cave, o porão úmido onde guardávamos as garrafas de vinho do Porto envelhecido e as caixas de memórias que ninguém queria reviver, fotos da avó rindo em Fátima, cartas de amor do avô que morrera no mar, e o meu diário de adolescente, enterrado num canto escuro como um segredo podre. Eu desci as escadas rangentes para a cave naquela tarde, carregando uma mala de cartão com as minhas poucas roupas e o ursinho de peluche que me dera o meu primeiro namorado, antes de ele fugir para o Brasil com promessas vazias. O ar lá embaixo era fresco, quase gelado, cheirando a terra molhada e a fungos que cresciam nas paredes de pedra. Uma lâmpada nua pendia do teto, lançando sombras longas como dedos acusadores. A cama de rede balançava levemente, como se zombasse da minha nova realidade. Sentei-me no colchão fino e chorei, não soluços altos, mas lágrimas silenciosas que escorriam pelo rosto e pingavam no chão de cimento, formando poças que refletiam a minha cara distorcida. Como é que chegara a isto? Eu, Filipa Mendes, filha de pescadores, mulher que sonhara com as luzes de Lisboa como as de um fado triste, reduzida a um rato no subsolo da própria casa. As noites na cave eram um inferno sussurrado. O sono vinha em fragmentos, interrompido pelo ronco distante do pai no andar de cima e pelos gemidos de Inês, que se queixava de dores nas costas enquanto a mãe massageava os pés inchados. Eu ouvia tudo através das tábuas finas do pavimento, conversas sobre nomes de bebê, um rapaz seria João, como o avô, uma rapariga, Maria, como a mãe, planos para o batizado na igreja de São Roque, e piadas sobre mim, a Filipa aguenta-se, é forte como o teu pai no mar. Forte. Sim, eu era forte, mas a força tem um limite,
como uma corda esticada até ao ponto de ruptura. E nessa cave, sozinha com os meus pensamentos, comecei a tecer a teia da minha vingança. Não com facas ou venenos, isso seria demasiado rápido, demasiado misericordioso. A minha arma seria a paciência, o silêncio calculado, o veneno lento da manipulação psicológica. Eles queriam-me na cave. Pois eu transformaria aquela escuridão na forja da minha fúria. Os dias seguintes foram uma dança de aparências. De manhã, subia as escadas com um sorriso forçado, ajudando na cozinha como sempre, cortava cebolas para o bacalhau à brás, lavava a louça com as mãos enrugadas pela água fria, e ouvia as queixas de Inês sem uma palavra de revolta. O bebê mexe tanto, Filipa. Vem sentir, dizia ela, puxando a minha mão para a barriga redonda. Eu tocava, fingia espanto, mas por dentro imaginava aquela vida minúscula como uma intrusa, uma ladra de espaço que me roubara o meu. O pai, com os olhos vermelhos de noites mal dormidas, contava histórias do mar para distrair, mas eu via o cansaço nele, o mesmo que me consumia. E a mãe, sempre a rainha, distribuía ordens como se fosse a dona de um império decadente. Mas à noite, na cave, eu planeava. Comecei por pequenos atos, esconder as chaves do carro do pai num vaso de flores, fazendo-o atrasar-se para o trabalho no estaleiro de Belém. Deve ter caído no Tejo, murmurava ele, frustrado, enquanto eu sorria por dentro. Com Inês, era mais subtil, sugeria chás de ervas calmantes, que eu preparava com folhas de hortelã colhidas no quintal, mas misturadas com uma pitada de algo amargo da farmácia, nada letal, só o suficiente para lhe dar náuseas leves, fazendo-a duvidar da gravidez perfeita. É normal, filha, acalmava a mãe, mas eu via as olheiras crescendo nos olhos dela, o pânico subtil de perder o controlo. A primeira rachadura veio numa discussão à mesa do jantar, sob a luz amarelada da lâmpada da sala. O prato era cozido à portuguesa, batatas com carne de porco, cheiro de alho e louro enchendo o ar. Inês queixou-se do sal. Filipa, puseste demasiado de novo. O bebê não gosta. Eu ergui os olhos devagar, o garfo parado a meio caminho da boca. Desculpa, mana. Na cave, o sal parece mais fraco. Talvez o ar úmido engane o paladar. Silêncio. O pai pigarreou, a mãe franziu o sobrolho. Não voltes a mencionar isso à mesa, disse ela, num tom que pretendia ser final. Mas eu continuei, a voz baixa como o murmúrio do Tejo à noite, porquê? É a verdade. Eu vivo lá embaixo, como um fantasma. Vocês comem à luz do sol, e eu? Eu como sombras. Inês riu, nervosa, tocando a barriga. É temporário, Filipa. Quando o bebê nascer, podes voltar. Mentira. Eu sabia que não. O quarto seria do miúdo, e eu? Eu seria a tia invisível, a que lava fraldas e limpa vômitos enquanto eles sonham com um futuro sem mim. Naquela noite, desci para a cave com o estômago revirado, não de fome, mas de raiva. Peguei no diário antigo, as páginas amareladas pelo tempo, e comecei a escrever nomes, fraquezas, segredos. O pai tinha uma amante em Oeiras, uma viúva que lhe enviava mensagens no telemóvel escondido. A mãe pilhava dinheiro da poupança para joias que usava nas tardes de chá com as amigas do bairro. Inês. Inês era a mais frágil. O pai do bebê não era o noivo devoto que ela pintava, mas um tipo de Setúbal que alargara ao saber da gravidez, deixando-a com dívidas e promessas vazias. Eu comecei a usar esses fios soltos. Um dia, acidentalmente, deixei o telemóvel do pai à vista na cozinha, com uma mensagem aberta: vem amanhã, o mar está calmo. B. A mãe viu, claro. O jantar dessa noite foi um campo minado. Quem é essa B, António? Uma das tuas putas do Porto, gritou ela, atirando o copo contra a parede. O vinho tinto escorreu como sangue fresco, manchando o azulejo pintado à mão. O pai negou, vermelho como um tomate algarvio, mas o dano estava feito. Inês chorou, dizendo que o stress era mau para o bebê. Eu servi mais vinho, enchendo os copos com mãos trêmulas de excitação contida. Calma, mãe. Todos temos segredos. Como eu, na cave, a guardar os meus. A tensão crescia como as ondas no cabo da roca em tempestade. Eu sentia-me mais viva do que nunca, o ar da cave agora um bálsamo para a minha alma ferida. Comecei a sonhar com o dia em que eles implorariam por perdão, não por palavras, mas por ações,
rastejando como eu rastejava nas escadas todos os dias. Mas a vingança verdadeira exige paciência, e eu aprendi isso nas ruas de Lisboa, onde os fados cantam de dor e redenção. Um mês se passou, e Inês entrou em trabalho de parto prematuro. O pânico invadiu a casa como um vendaval do Atlântico. Chama a ambulância, berrou a mãe, enquanto o pai corria pela sala como um touro enlouquecido. Eu fiquei calma, ligando o número com dedos firmes, mas por dentro, um turbilhão, era o meu chá. Ou o destino a intervir. No hospital de Santa Maria, sob as luzes frias e o cheiro de desinfetante, esperámos. Inês gritava nos corredores, o pai andava de um lado para o outro fumando cigarros no pátio apesar do interdito, e a mãe rezava o terço com lágrimas escorrendo pelo rosto maquiado. Eu sentei-me num banco de plástico, as mãos no colo, revivendo cada humilhação. O dia em que me obrigaram a vender o meu colar de prata para pagar as contas dela, a noite em que Inês roubou o meu vestido favorito para uma festa e o devolveu rasgado, culpando o vento. Quando o bebê nasceu, um rapaz minúsculo, com pulmões fracos e pele azulada, o médico disse, foi por pouco. Stress, talvez. Os olhos da mãe fixaram-se em mim por um instante, acusadores, mas ela não disse nada. Ainda não. Voltámos para casa 2 dias depois, o bebê num berço improvisado no antigo quarto meu. A cave parecia mais escura, mas eu não me importava. A semente da dúvida estava plantada. Comecei a sussurrar nos ouvidos certos, à vizinha gorda do resto do chão, que adorava mexericos, contei sobre a amante do pai, no mercado da Ribeira, espalhei rumores sobre as dívidas de Inês com o fornecedor de peixe. Lisboa é uma cidade de orelhas atentas, e os segredos viajam mais rápido que o elétrico 28. O pai começou a beber mais, chegando tarde com o cheiro de perfume barato nas roupas. A mãe, paranoica, revistava os bolsos dele à noite, gritando acusações que ecoavam até à minha cave como hinos de guerra. E Inês? O bebê chorava incessantemente, e ela, exausta, descuidava-se. Eu ofereci ajuda, deixa, mana, eu pego nele enquanto descansas. Nas noites em que ela dormia, eu embalava o pequeno João, cantando-lhe fados baixinho, não de amor, mas de traição, como o de Amália Rodrigues, onde a dor se transforma em lâmina. Sussurrava-lhe histórias da avó, mas torcidas, a tua mãe roubou o quarto da tia, miúdo. Um dia, vais saber o preço. Era loucura. Talvez. Mas na psicologia das profundezas, onde o ser humano é dublado ao limite, o amor e o ódio entrelaçam-se como as ruas labirínticas do Alfama. O clímax veio numa noite de outono, quando o vento uivava pelo Tejo como um lamento fúnebre. O pai confessou tudo à mesa, a amante, os anos de mentiras, o dinheiro desviado para fins de semana em hotéis de Cascais. A mãe desabou, batendo com os punhos na mesa até sangrar. Traidores. Todos vocês, gritou, olhando para Inês, que soluçava com o bebê ao colo. E tu, grávida de um canalha que te largou? Achas que eu não sei? Inês virou-se para mim, os olhos vermelhos. Filipa, disseste algo. Tu andaste a falar. Eu levantei-me devagar, o coração martelando como o sino da Basílica da Estrela. Eu? Não, mana. Mas a verdade tem pernas próprias em Lisboa. Ou não sabias que o teu noivo anda a rir de ti nos bares de Barro Alto? Eu só ouvi. Mentira parcial. Eu enviara as mensagens anónimas, as fotos borradas que chegavam ao telemóvel dela à meia-noite. O caos explodiu, pratos a voar, gritos que acordaram o bairro inteiro. O pai saiu porta fora, cambaleante para a noite chuvosa. A mãe trancou-se no quarto, engolindo comprimidos como se fossem hóstias. Inês, histérica, deixou cair o bebê no chão, que chorou até ficar rouco. Eu desci para a cave uma última vez, não como prisioneira, mas como rainha. Peguei na mala, nas chaves que roubara do pai semanas antes, e subi as escadas. A casa estava em ruínas, emocional, não física, mas o suficiente para sangrar. Vou-me embora, anunciei à porta do quarto de Inês, onde ela se encolhia na cama. O quarto é teu. O bebê é teu. A família é tua. Mas lembra-te, o que semeias, colhes. E eu semeei silêncio. Saí para a rua, o ar fresco de Lisboa lavando o meu rosto como um batismo invertido. Caminhei pelas calçadas de pedra até ao mirador da Senhora do Monte, onde as luzes da cidade piscavam como estrelas caídas. Pela primeira vez,
senti o peso da vingança não como fardo, mas como asas. Eles pensavam que me tinham mandado para a cave para me quebrar. Mas na escuridão, eu renasci, uma fênix de pedra e sal, pronta para voar sobre as ruínas que eu própria criara. Os meses seguintes foram um exílio autoimposto, mas Lisboa, com as suas 7 colinas e o pulsar incessante das ruas, não permite que se esconda por muito tempo. Aluguei um quarto minúsculo no Chiado, num prédio antigo com azulejos rachados e o eco distante de guitarras fado vindos dos bares subterrâneos. O dinheiro da padaria mal chegava, vendia pão amanhecido a turistas distraídos, sonhando com os pastéis de nata que nunca provava, mas a fome física era nada comparada à que me roía a alma. Eu precisava de mais. A vingança não termina com a implosão de uma família, ela evolui, como o vinho do Porto que envelhece em barris escuros, ganhando corpo e acidez. Contactei o pai primeiro. Ele respondera a uma mensagem minha: preciso de falar, pai. Pelo mar que nos une, e marcámos num café em Belém, perto dos Jerónimos, onde ele me levara a criança para ver os monumentos como se fossem castelos de contos. Sentou-se à mesa com a cara inchada, os olhos fundos como poços de água estagnada. Filipa, filha. Perdoa-me. Foi o stress, a cave, tudo. Eu sorri, mexendo o café sem açúcar, amargo como as verdades que viriam. A cave. Ah, pai, aquilo foi o berço da minha força. Conta-me da B. Ela tem mãos macias, não como as da mãe, calejadas pela vida. Ele empalideceu, o boleiro tremendo na mão. Falei devagar, tecendo as palavras como uma rede de pesca, descrevi as noites em que o vira sair de casa, o perfume nos lençóis que eu lavava. Não era tudo verdade, parte era imaginação alimentada por ciúmes antigos, mas o suficiente para o fazer confessar mais, anos de infidelidades, dinheiro gasto em motéis baratos, promessas de divórcio que nunca cumpria. Eu amo a tua mãe, Filipa. É só. Alívio. Alívio. A palavra queimou-me a garganta. E eu, pai. O meu alívio foi a cave. Agora, o teu será ver tudo ruir. Deixei-o ali, curvado sobre a mesa, e parti para o plano seguinte: Inês. Ela ligara semanas antes, voz trêmula no telefone: volta, mana. O bebê precisa da tia. A mãe está mal. Mal. Sim, a mãe engolia antidepressivos como doces de figo, as mãos tremendo ao tentar tricotar um jail para o neto. Encontrei-me com Inês no Jardim Zoológico de Lisboa, um lugar irónico para mães e filhas, cercados de animais em cativeiro, como nós. O pequeno João gorgolejava no carrinho, olhos grandes como os do avô, inocentes ainda da podridão ao redor. Ele é lindo, disse eu, pegando-lhe ao colo. Inês sorriu, aliviada, mas eu via o cansaço, olheiras profundas, cabelo desgrenhado, o vestido folgado revelando curvas perdidas na gravidez. Sentei-me num banco sob os plátanos, embalando o bebê enquanto falava. Lembras-te do vestido que me roubaste, Inês? O vermelho, para a festa em que conheceste o pai dele. Eu costurei noite adentro, sonhando com o amor próprio. Ela corou, desviando o olhar para os macacos que se balançavam nas barras. Era só uma festa, Filipa. Eu devolvi-o. Rasgado. Como o meu coração. As palavras saíram afiadas, e ela encolheu-se. Revelei o que sabia, as chamadas para Setúbal, as noites em que ela chorava sozinha, mentindo para a mãe sobre o noivo perfeito. Ele não te quer, mana. Nunca quis. Mas eu quero justiça. Ofereci ajuda, dinheiro emprestado para pagar dívidas, um ombro para chorar, mas por dentro, plantava sementes, diz à mãe a verdade. Liberta-te. Ela cedeu, claro. Uma semana depois, o escândalo rebentou em casa. Inês confessou tudo à mesa do jantar, o pai do bebê um canalha fugidio, as mentiras para manter a fachada de família perfeita. A mãe atirou o prato ao chão, o histórico ando como um tiro. Puta! Como a tua tia-avó, que nos envergonhou em Fátima. O pai, tentando acalmar, só piorou: calma, mulher, todas erramos. Mas o erro dele veio à tona. Eu enviara uma carta anónima à mãe, com detalhes da amante, fotos granuladas tiradas de longe. A casa virou um inferno, gritos, portadas batidas, o bebê chorando como um sino rachado. Eu observava de longe, do meu quarto no Chiado,
lendo as mensagens desesperadas no grupo de família que criara ironicamente. Volta, Filipa. Precisamos de ti. Precisavam. Agora sim, quando o castelo de cartas desabava. Mas eu esperava, deixando a ferida infeccionar. A psicologia humana é frágil, o remorso começa como coceira, vira pus, e explode em gangrena. A mãe teve um colapso nervoso, internada no hospital de Curri Cabral com ataques de pânico que a faziam gritar o meu nome, não de amor, mas de ódio. Onde está a minha filha? A que nos traiu? O pai veio procurar-me numa noite de chuva torrencial, batendo à porta do prédio como um mendigo. Deixei-o entrar, o casaco pingando no chão de madeira. Filipa, por favor. A tua mãe. Ela diz que foi a cave que te mudou. Que te tornou num demónio. Ri, servindo-lhe um copo de aguardente caseira, forte como o ódio que fermentava em mim. A cave. Não, pai. Vocês mudaram-me. Cada temporário, cada humilhação. Agora, bebe. É o teu veneno. Ele bebeu, e falou, horas a fio, como se eu fosse confessor. Com toda a pobreza que o fizera pescador, do casamento forçado com a mãe por causa de uma gravidez indesejada, eu, a indesejada. Sempre te amei, filha. Mas o mar leva tudo, sonhos, forças. Lágrimas misturaram-se ao álcool nos bigodes grisalhos. Eu ouvi, mas não perdoei. Em vez disso, gravei a conversa no telemóvel escondido, um ficheiro de áudio que enviaria à amante, ouve o teu homem a chorar por outra. Inês veio a seguir, sozinha, o bebê deixado com uma vizinha. Bateu à porta ao amanhecer, olhos inchados. Mana, a mãe quer suicidar-se. Diz que a família acabou por tua causa. Abracei-a, sentindo o corpo magro tremer contra o meu. Minha causa. Ou a vossa ganância. Sentei-a na cama estreita, e desabei a teia, as mensagens que enviara, os rumores espalhados, os chás que a enfraqueceram. Porquê? Soluçou ela. Porque me tiraram tudo. O quarto era o último pedaço de mim. Ela fugiu naquela manhã, mas o dano estava feito. Dias depois, o pai abandonou a casa, mudando-se para um quarto alugado em Cascais, perto do mar que o chamava como amante traída. A mãe saiu do hospital frágil, um fantasma de si mesma, recusando comida e falando sozinha sobre a filha do porão. Inês, com o bebê, mudou-se para a casa da avó em Sintra, mas ligava-me semanalmente, voz quebrada, volta. Conserta isto. Eu não voltei. Em vez disso, comecei uma nova vida, um emprego numa livraria do Bairro Alto, vendendo livros de psicologia e fado, ironicamente. À noite, escrevia o meu próprio livro, não de ficção, mas de memórias torcidas, onde a cave era o útero da minha renascença. A vingança psicológica é uma arte, aprendi, não destrói corpos, mas almas. Eles viviam agora no inferno que eu criara, remorsos eternos, famílias despedaçadas, olhares vazios nos espelhos rachados. Mas o ciclo não para. Um dia, o pai morreu, um ataque cardíaco na praia de Carcavelos, o corpo arrastado pelas ondas como castigo poético. A mãe enterrou sozinha, Inês demasiado fraca para comparecer com o bebê doente. E eu? Recebi a notícia por carta, as palavras borradas pelas lágrimas dela. Vais para o funeral. Escrevi de volta, não. A cave foi o meu funeral. Agora, vivo à luz. O funeral do pai foi um fado sem música, apenas o vento salgado de Cascais uivando sobre o cemitério como um lamento não cantado. Não fui, claro, mandei flores anónimas, rosas vermelhas como o vinho que ele tanto bebia, com um cartão simples, da cave, com amor. A mãe ligou-me naquela noite, voz rouca pelo choro, o telefone crepitando como folhas secas. Filipa, tua presença faria falta. Ele morreu a pensar em ti. Mentira. Ele morreu sozinho, o coração parando enquanto olhava o horizonte, sonhando com mares que nunca conquistou. Mas eu ouvi, deixando o silêncio esticar-se como uma corda ao pescoço dela. Mãe, a cave ensinou-me a não voltar. Ela não desistiu. Semanas viraram meses, e as chamadas tornaram-se súplicas diárias, descrições da casa vazia, o quarto do bebê agora um museu de fantasmas, Inês afundada em depressão pós-parto que a fazia ignorar o filho. Vem, Filipa. Somos família.
Família. A palavra era um ácido corroendo as minhas veias. Lembrei-me das noites em que ela me batera por roubar o afeto do pai, das tardes em que me trancara fora de casa por falar alto demais. Família era a cave, escura, sufocante, mas minha. Decidi visitar, não por piedade, mas por estratégia. A vingança precisa de finais, ouvir obsessão. Cheguei à casa no bairro Alto ao entardecer, o sol poente tingindo as fachadas de laranja como sangue diluído. A porta rangeu ao abrir, revelando a mãe encurvada na cozinha, o cabelo grisalho solto como teias de aranha. Filipa. Correu para mim, braços abertos, mas parei-a com uma mão no peito. Não, mãe. Sem abraços falsos. Ela recuou, olhos úmidos, e levou-me à sala, onde fotos empoeiradas do pai sorriam das prateleiras. Falámos horas, não de perdão, mas de confissões. Ela admitiu tudo, o casamento por obrigação, o ódio secreto por mim por ser a prova viva do erro, as manipulações para favorecer Inês, a filha perfeita. Eu invejava-te, Filipa. A tua força, a tua independência. Por isso te mandei para baixo. Inveja. A revelação foi um soco no estômago, mas sorri. E agora, mãe? Invejas a minha liberdade. Ela chorou, as mãos tremendo ao servir chá de camomila, o mesmo que eu usara para envenenar devagar a paz de Inês. Ajuda-me a reconstruir. Por favor. Inês chegou no dia seguinte, o bebê ao colo, mais magro do que nunca. A casa encheu-se de tensão palpável, como o ar antes de uma trovoada sobre o Tejo. Ela evitou o meu olhar, focando no filho que gorgolejava inocentemente. Obrigada por vires, mana. Obrigada? Por destruir. Passei o dia a cuidar dele, mudando fraldas, aquecendo leite, cantando berceuses torcidos sobre traições antigas. À noite, quando a mãe adormeceu exausta, Inês e eu sentámo-nos na varanda, o bairro vive lá embaixo com risos de turistas e o tilintar de copos. Eu sei o que fizeste, disse ela, voz baixa. As mensagens, os rumores. Porquê, Filipa? Éramos irmãs. Olhei para as luzes de Lisboa estendendo-se como um tapete de estrelas caídas. Éramos. Tu roubaste o meu espaço, a minha voz. O quarto era o símbolo, tu no sol, eu na sombra. Ela tocou a minha mão, fria como mármore. O bebê. Ele adora-te. Talvez possamos começar de novo. Começar de novo. A ideia era tentadora, um fio de esperança na teia da dor. Mas a psicologia do trauma não perdoa fácil, ele gruda como resina de pinheiro nos montes de Sintra. Naquela semana, fingi. Ajudei nas limpezas, cozinhei pratos tradicionais, cataplana de marisco com o cheiro do algarve que a mãe amava, e ouvi as queixas de Inês sobre a solidão de mãe solteira. Mas à noite, no antigo quarto meu agora do bebê, revistava gavetas, cartas antigas, joias escondidas, o diário da mãe com entradas venenosas sobre mim. Copiei tudo, digitalizando no telemóvel para um futuro livro, não de ficção, mas de exposição. A família das sombras, como Lisboa engole os seus. O turning point veio numa discussão acesa. A mãe encontrou o meu diário antigo na cave, que eu deixara propositadamente, páginas cheias de raiva crua, planos de vingança rabiscados em noites insones. Monstro, gritou ela, agitando na sala como uma bandeira de guerra. Inês, ao lado, protegia o bebê. Lê, Filipa. Lê o que escreveste sobre nós. Abriu o livro, voz calma, eles merecem queimar, como eu queimei por dentro. Silêncio. Então, a explosão, a mãe atirou o diário ao fogo da lareira, chamas devorando as palavras como eu devorara o ódio. Vai-te embora. Para sempre. Saí naquela tempestade, chuva batendo nas calçadas como lágrimas do céu. Mas não sozinha, levei o bebê, enrolado num cobertor, dizendo a Inês, ele precisa de ar fresco. Confia em mim. Ela confiou, exausta. Dirigi-me ao chiado, o pequeno a dormir no banco de trás do táxi roubado do pai. Não era rapto, era salvação. Ou assim me convenci. Na minha mente, o ciclo invertia-se, eles roubaram o meu espaço, eu tomava o deles. Os dias seguintes foram caos controlado. A polícia veio, chamadas desesperadas da mãe, mas eu tinha um plano, entreguei o bebê ao serviço social,
anônima, com uma nota: protejam-no da família que o envenena. Depois, enviei as cópias do Diário da Mãe para um jornal local, o Diário de Notícias, com um pseudónimo, A Verdade da Cave. O artigo saiu dias depois: Família Lisboeta em colapso, segredos de abuso e traição. Nomes alterados, mas detalhes suficientes para o bairro inteiro sussurrar. Inês encontrou-me numa cafetaria do Rocio, olhos selvagens. Onde está o meu filho? O que fizeste? Sentei-me, sorvendo um galão quente. Salvei-o, mana. Como tu nunca salvaste-me. Ela desabou, contando como a mãe a culpara pelo desaparecimento, como o stress a fizera colapsar de novo. Somos monstros, todas nós. Não. Só elas. Eu era a justiça. A mãe morreu meses depois, overdose de comprimidos, o bilhete culpando-me, a cave levou tudo. O funeral foi vazio, só Inês e eu, de pé sobre a campa como sentinelas de um reino caído. Acabou? Perguntou ela, voz quebrada. Abracei-a pela primeira vez em anos. Não. Mas renasce. Vivi então em paz relativa, o livro publicado em edições pequenas, vendendo nas feiras de livros de Lisboa. Os leitores, mulheres como eu, presas em caves emocionais, escreviam cartas: obrigada por dares voz à dor. A vingança completara o ciclo, não morte, mas transformação. Mas à noite, sonhava com a cave, o cheiro de terra molhada chamando-me de volta. Anos se passaram como as marés do Tejo, subindo e descendo, levando detritos e deixando conchas quebradas na margem. Eu tinha 35 agora, o cabelo salpicado de grisalhos prematuros como fios de prata em fio dental, o corpo marcado por noites de insónias onde a cave me visitava em sonhos vívidos, não como prisão, mas como aliada, sussurrando segredos de poder. O livro vendera o suficiente para me comprar um apartamento pequeno em Alfama, com vista para o castelo de São Jorge, onde os mouros outrora teciam intrigas como eu tecera a minha. Inês criava o filho, o nosso João, pois eu o reclamara como meu no coração, em Sintra, numa casa modesta financiada pelas minhas remessas anónimas. Ela casara com um professor calmo, um homem de livros que a olhava com a paciência que o pai nunca tivera. Mas o telefone tocava ainda, chamadas esparsas onde ela confessava: sinto falta da mãe. E de ti, como éramos? Como éramos? Uma ilusão, como os azulejos falsos que adornam as fachadas turísticas de Lisboa. Eu respondia com meias verdades, visitas ocasionais onde brincava com o miúdo, ensinando-lhe fados sobre heróis caídos. A tia viveu na cave, contava-lhe, e ele ria, achando aventura. Mas por dentro, a ferida pulsava, não curada, mas cauterizada, pronta para reabrir ao menor toque. O gatilho veio de Setúbal, a cidade portuária onde o sol queima como remorso. Recebi uma carta registada, o ex de Inês, o canalha que fugira, agora um homem de negócios com fato cinzento e sotaque salgado, queria reparar danos. Encontrámo-nos num restaurante à beira-mar, o cheiro de sardinhas assadas misturando-se ao iodo. Ele era alto, barba aparada, olhos que evitavam os meus. Ouvi sobre o livro. Impressionante. Quero conhecer o João. Conhecer. Como se o sangue não corresse já nas veias do rapaz. Ri, cortando o pão com faca cega. Conhecer. Tu largaste-o antes de nascer. Agora, queres ser pai-herói. Ele curou, falando de arrependimento, de terapia em clínicas de Lisboa, de um testamento deixando herança. Herança. O dinheiro era tentador, Inês lutava com contas, mas eu via a armadilha, ele reintegrar-se-ia, curando feridas que eu abrira com tanto cuidado. Prova, disse eu. Manda-me provas do teu mudar. Ele mandou e-mails de sessões psicológicas, cartas para Inês não enviadas, até um desenho infantil que alegava ser do filho, falso, claro, copiado de internet. Usei tudo. Primeiro, mostrei a Inês, plantando dúvida: ele quer-te de volta, mana. Não o dinheiro, mas o controlo. Ela hesitou, o velho amor pescando como luzes de Natal em dezembro. Mas eu pressionei, enviando cópias para o terapeuta dele, anónimas, com notas, o pacientemente sobre o passado. Verifique. O escândalo rebentou em Setúbal, jornais locais noticiando empresário em terapia falsa, passado de abandono. Ele perdeu contratos, a reputação afundando como um barco furado no sado. Ligou-me furioso: tu, puta.
Destrói-se a minha vida. Não, tu destruíste a dela. Eu só equilibrei. Desliguei, sentindo o velho rush, o formigueiro na pele, o coração acelerando como o elétrico subindo a colina. Inês descobriu, claro. Veio a Alfama num comboio de fim de semana, o miúdo a dormir no colo. Por que outra vez, Filipa? O ciclo não acaba. Sentei-a na varanda, vinho do Douro servido em copos de cristal rachado. Ciclo. Ele era o veneno original. Eu sou o antídoto. Falámos até à aurora, ela chorando histórias de noites sozinhas com o bebê, eu confessando a cave como catalisador. Ali embaixo, aprendi que o perdão é fraqueza. A justiça é sobrevivência. Ela perdoou-me, ou fingiu. O casamento aguentou, o ex afastado para sempre. Mas o miúdo, agora com 7 anos, começou a perguntar, por que a tia não vive conosco? Inês respondia evasivas, mas eu via o dano, gerações envenenadas, como vinho azedo. Então, o meu próprio demónio acordou. Um editor propôs uma sequela ao livro, Vida após a Cave. Aceitei, mergulhando em memórias frescas. Escrevi sobre Inês, o ex, a mãe morta, nomes reais agora, disfarçados o suficiente para processar, mas não para silenciar. O lançamento foi no Lisboa Factory, sob luzes industriais e o burburinho de intelectuais lisboetas. Assinava livros quando a vi, a amante do pai, envelhecida mas elegante, com um colar de pérolas que reconheci como da mãe. Filipa Mendes, disse ela, voz suave como seda. O teu pai amava-te. E a mim. Sentei-a num canto, o barulho abafado pelo pulsar da multidão. Ela contou, encontros em motéis de Oeiras, promessas de fuga, o remorso que o matara. Ele chorava por ti, pela cave. Lágrimas. Do homem que me trancara no escuro. Mas algo rachou em mim, não perdão, mas curiosidade. Mostra-me provas. Ela mostrou, fotos, cartas, um relicário com uma madeixa do meu cabelo que o pai roubara da escova. Dor nova, crua como cebola cortada. Voltei para casa cambaleando, a cave chamando mais alto. Escrevi furiosamente, páginas de dúvida, era vingança ou autopunição. Inês ligou nessa noite, o livro. Vais expor-me? Não, mana. Expor-nos a todas. Ela veio, e juntas queimámos rascunhos na lareira do meu apartamento, chamas dançando como fantasmas. Basta, Filipa. Vive. Vive. Palavra simples, mas o peso da cava ainda me encorava. A sequela nunca saiu. Rasguei as páginas, queimei o que restava, e enterrei as cinzas no jardim do Castelo de São Jorge, onde os reis medievais outrora tramavam vinganças que ecoam ainda nas pedras. Lisboa perdoa, mas não esquece, as ruas sussurram histórias de fado e falhanços, e eu juntei-me ao coro. Aos 38, casei-me com um músico de fado, um homem de olhos profundos como o Douro, que cantava dores alheias sem julgar as minhas. Chamava-se Rui, voz rouca de noites em tabernas do Barro Alto, mãos que tocavam viola como se curassem feridas. A cave não te define, dizia ele, traçando linhas no meu ventre marcado por anos de tensão. Mas definia, sim. Os sonhos persistiam, descendo escadas infinitas, o ar úmido coando à pele, vozes lá em cima rindo da minha queda. Acordava suada, Rui abraçando-me como âncora. Inês visitava mais, trazendo o miúdo, agora um rapaz de 10 anos com curiosidade afiada como faca de cozinha. Conta da cave, tia, pedia ele, e eu contava versões suavizadas. Era um lugar mágico, onde segredos viram forças. Ele ria, mas via nos olhos dele o eco da mãe, vulnerabilidade disfarçada de brincadeira. O conflito reacendeu-se com uma herança inesperada. O testamento do pai, aberto anos tarde por um advogado distraído, deixava-me a casa no Barro Alto, para Filipa, que aguentou as sombras. Ironicamente, o imóvel valia agora uma fortuna, com o turismo engolindo bairros como o Tejo em cheia. Inês soube, claro, através de um parente distante. Veio furiosa, o marido à espera no carro. É meu por direito. Eu cuidei da mãe. Gritou na minha sala, o miúdo tapando os ouvidos. Direito. Tu tiveste o sol, o quarto, o bebê. Eu tive a cave.
A discussão durou horas, Rui mediando com paciência de santo. Revelou-se então, Inês sofrera abortos espontâneos após o primeiro, o marido questionando a fertilidade dela, culpa minha, indiretamente, pelo stress que infligira. Tu destruíste-nos, Filipa. O teu ódio é um cancro. Cancro. A palavra acertou como murro. Abracei-a, sentindo o corpo rígido. O ódio era a cave. Agora, é passado. Ofereci partilha, metade da casa para ela, o resto para memórias, talvez um museu da família, ou um albergue para mulheres presas em caves emocionais. Ela aceitou, relutante, e partimos para renovações. Trabalhámos lado a lado, pintando paredes de branco como ossos limpos, demolindo a cave para um jardim subterrâneo com luzes LED e flores de jasmim. O miúdo ajudava, martelo em punho pequeno, rindo de ecos. A cave morreu, proclamava. Mas à noite, sozinha, tocava as pedras frias, sentindo o pulsar da velha fúria. Rui propôs um filho nosso, fecha o ciclo, amor, e engravidei aos 40, barriga crescendo como a de Inês outrora, mas com alegria em vez de roubo. O parto foi em Santa Maria, o mesmo hospital, mas luzes quentes agora, Rui ao lado cantando baixinho. Nasceu uma rapariga, Maria, olhos como o mar de Cascais. Inês foi madrinha, segurando-a com mãos trêmulas. Como a avó, sussurrou. Avó morta por minha mão indireta. Mas perdoei-me, ou fingi. A vida estabilizou, fado nas noites, livros de psicologia lidos à lareira, visitas a Sintra onde o miúdo, agora meu sobrinho adotivo em espírito, me chamava a tia forte. Mas a psicologia profunda avisa, o trauma dorme, não morre. Um dia, o ex de Inês reapareceu, não como fantasma, mas real, na porta da casa renovada, pedindo uma conversa pelo João. Ela entrara em pânico, ligando-me, Filipa, afasta-o de novo. Não o fiz. Em vez disso, convidei-o para dentro, servindo café forte. Senta. Conta a tua história. Ele contou, anos de terapia real agora, remorsos que o levaram a desejo de ser pai distante. Ouvi, sem veneno. Prova com ações, disse, e quando o que ele me dissera anos antes. Ele provou, visitas supervisionadas, presentes simples, paciência com o miúdo desconfiado. Inês observava, dividida entre medo e esperança. Eu interferi subtilmente, não com mentiras, mas verdade, incentivei a terapia conjunta, livros sobre perdão que escrevi anotações nos margens. O ciclo quebrou-se devagar, como onda em praia calma. Mas à noite, Rui perguntava, arrependes-te? Da cave? Nunca. Dela nasceu eu. Aos 45, Lisboa parecia um amante reconciliado, generosa com sol e memórias, mas exigente em lições. Maria crescia selvagem, correndo pelas ruas de Alfama como eu correra criança, mas com liberdade que eu invejara, escola de artes, amigos de todos os cantos do império perdido português. Rui compunha fados sobre nós, a mulher da cave, uma balada de dor e triunfo que tocava em tabernas lotadas, vozes roucas unindo-se no refrão. Inês e o ex, agora marido, ironicamente, viviam em harmonia frágil em Setúbal, o miúdo um adolescente alto com sonhos de marinheiro, visitando-me para histórias não contadas. Mas o passado não perdoa totais absolvições. Uma carta chegou de Oeiras, a amante do pai, agora viúva recente, legava-me o relicário e uma confissão escrita. Teu pai morreu por culpa minha, uma discussão, o coração fraco. Mas ele amava-te mais que a mim. Li à luz da lua cheia sobre o Tejo, lágrimas quentes como nunca chorara pela cave. Enterrei o relicário no jardim subterrâneo, sobre as raízes dos jasmins, um enterro simbólico. Inês adoeceu então, cancro, o mesmo que ela me acusara de ser. Diagnóstico tardio, tratamentos em Lisboa que a traziam semanalmente, pálida como fantasma de fado. Isto é karma? Perguntou na cama do hospital, Maria ao lado desenhando flores para ela. Não, mana. É vida, injusta, mas nossa. Visitei diariamente, segurando a mão que outrora me roubara espaço, contando anedotas da padaria, da cave como comédia negra. O ex, marido dela, agradecia-me em silêncio, cozinhando sopas de peixe que eu devorava com apetite renovado. Ela recuperou, devagar, como vinho clarificando. O miúdo, homem agora, casou-se em Fátima,
a igreja da avó, e eu dancei o vira com ele, saias rodando como ondas. Obrigado pela cave, tia, sussurrou. Sem ela, não haveria esta família. Ri, mas chorei por dentro, a vingança, afinal, tecera laços em vez de cortar. Maria, aos 5, perguntou, mãe, o que é cave? Respondi, um lugar onde crescemos, filha. Mas tu? Tu vives na luz. Rui sorria, viola ao colo, e cantávamos juntos, o fado virando hino de cura. No fim, a casa no bairro alto tornou-se o que sonhara, albergue para mulheres, a cave das sombras, quartos luminosos, terapias gratuitas, histórias partilhadas em círculos. Inauguramos com Inês cortando a fita, o miúdo ao lado com a sua noiva. De prisão a palácio, disse ela. E eu, de pé na entrada, sentindo o sol filtrar pelas janelas, soube, a vingança fora o caminho, mas o perdão o destino. Vivo agora sem fantasmas, ou com eles domesticados, visitas amigáveis na cave do jardim, onde planto novas sementes. Lisboa sussurra, tu venceste. E eu, com o coração leve como brisa do Atlântico, respondo, sim.